Alerta ao bruxismo, reconhecendo os sintomas. Dentes desgastados ou trincados. O bruxismo pode causar danos ao esmalte dentário, levando aos desgastes ou trincas nos dentes. Distúrbios do sono. A atenção constante durante o sono pode causar interrupções, resultando em noites mal dormidas e cansaços ao acordar. Sensibilidade nos dentes. O ranger ou apertar constante dos dentes pode desgastar o esmalte, deixando-os mais sensíveis a temperaturas e alimentos. Dor ou cansaço na mandíbula. Essa sensação pode ser um sinal claro de que você está tensionando ou rangendo os dentes durante a noite. Solicite hoje mesmo um de nossos consultores e descubra como podemos te ajudar.